E aí, rapaziada, tudo beleza? Atualização semanal de GTA Online, 8 de dezembro de 2022. Temos como novidade, pessoal, nesta semana no Event Car de Los Santos, como veículo premium, sendo o Z-Type. Para conseguir este veículo, é só completar os requisitos aí pedidos na tela. Além disso, na pista de teste, temos para uso o Vectre, Sutton RS Clássico e Coquette D10. Além disso, no pódio do cassino nesta semana, temos o Postlude. Já em bônus semanal, pessoal, temos o Bunker pagando o dobro de dinheiro RP na venda. O Disque Mata tá pagando uma vez e meia nesta semana, pessoal. Então aproveite. As missões do Agente LP estão pagando o dobro de dinheiro RP. O modo adversário Ressurreição também está pagando o dobro de RP, assim como também o modo adversário Despontuando. Já em desconto, pessoal, temos agências com desconto. Já em veículos temos o Cosita na Legendária com desconto, juntamente com o Cinquemila, Astrum, Champion, Ignus e o Coquette D10. Já na Southern Sanders, pessoal, temos o Reinhardt, Vigeiro e Drago com desconto. Além disso, na Elite Trevas temos o a Conada com desconto, o helicóptero. Já os desafios contra os relógios, pessoal, nesta semana temos o Tonfa Valley para veículos normais e cemitério para o carrinho de controle remoto. E aí, galera, o que vocês acharam dessa semana? Eu achei uma semana bem mais ou menos, mais por causa dos modos adversários que estão levantando, mas o banco em dobro, mas o resto tá fraco. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado. Qualquer informação extra, estou postando no comentário fixado. Eu vou indo nessa. Falou, fui.